Galera do céu, se liga nesses caras, tá? Eles são terraplanistas e eles estão aqui, ó, na Austrália. E eles foram fazer um teste com um barco indo em direção à borda, ao sul da Austrália. Olha o que, que vai acontecer com os caras. Olha isso, meus amigos. Se liga só, tá? Pegaram um barco, não, vamos ver mesmo se tem militar protegendo a borda. Olha o que, que vai acontecer. Olha isso, galera. Olha isso. Meu Deus do céu, cara. Vocês não têm noção do que vai acontecer aí. Caramba, galera do céu. Galera. Há quanto tempo, Bruno, Leandro, cara? Eu há 3 anos aqui, a gente vem falando. Olha, a borda é militarizada, cara. Ninguém chega nem perto. Galera, olha o que vai acontecer aí. Se liga só. Eu vou deixar o vídeo completo pra vocês aí com tradução. Com legenda. Olha isso, cara. Um naviozão de guerra já apareceu lá. Caramba, velho. Há muito tempo esse navio de guerra já, ó, pelo radar já tinha visto. Batem um barco vindo aqui em nossa direção aqui, ó. Não, não podemos ver. Não podemos deixar ele ver a borda. Cara! E ali na Austrália é bem perto a borda, né? Entre aspas, né? É mais perto que muito lugar. Olha isso, cara. Um contra-torpedeiro. Meu Deus do céu, velho. E virando pra eles, cara. E os caras sozinhos no meio do mar ali, velho. Nossa, cara. Muito barco desaparece assim, ó. Caramba, velho. Nossa, que top. Olha ali, cara. Olha o tamanho do navio, cara. Pra um barquinho desse tamanho aí, ó. Vai lá, Dilmaloide. Vai lá, tenta a sorte. Tenta a sorte. O que, que a gente fala sempre? A Antártida é militarizada, é protegida, cara. Por mais de 50 nações, tá aí, ó. Olha ali o pai do barco de guerra ali, ó. Navio de guerra, cara. Contra os caras aqui, ó. É, vai, desobedece. Imagina se esses caras desobedecem ali, ó. Cara, é só .50 na chaleira deles, velho. E torpedo. Só um já pulveriza esse barco aí. De pesca aí. Olha, caramba, velho. Meu amigo. Cara, nossa, velho. Tá louco. Caramba, cara. Bah. E agora vão falar o quê? Ai, não tem militar da Antártida. Tu tá de brincadeira, meu amigo. Olha o tamanho do navio ali, ó. Olha o tamanho do navio. Olha ali, cara. Aqueles modernos ainda, ó. Aquelas fragata moderna ainda. Tu tá louco. Os caras chegaram e trocaram a roupa em casa, né? Porque, ah, desculpa, galera, mas deve ter se cagado tudo. Tu tá louco, cara. Qualquer um ia se borrar nas calças. Olha ali, tudo no meio do nada, velho. No meio do nada. Era só os militares querer, ó. Tu tá louco, cara. O negócio é militarizado, a gente falava, né? Olha aqui, ó, eles estão indo em direção à borda aqui, galera, pra fazer o teste. Meu Deus do céu, velho. Tu tá louco, cara. Vai lá, tenta a sorte, Globaloide. Tenta a sorte. Tu tá louco. Galera, compartilha esse vídeo aí nos grupos aí. Compartilha geral, galera. Nossa, que top, galera, que top. Vai lá, tenta atravessar lá, Globaloide. Pega um barco que nem esses caras aqui tentaram fazer, ó. Tenta lá. Aqui foram corajosos, velho. Aqui tirei o chapéu aí, ó. Terraplanista, né, meu amigo? Terraplanista, velho. Tu tá louco, meu amigo? Nossa, que top. Fiquem com o vídeo completo aí, galera. Deixe seu like, compartilhe. Se ainda não for inscrito, se inscreva. Seja muito bem-vindo aí ao canal Terraplano Evidências. Tamo junto.